Crivella domina novamente o time do Pão Santos, tenta descer pelo setor de direita, ele prende o lance e vem para pintar, né? Para a jogada, perde a jogada, deu bobeira, Rainer ganhou o time do Palmeiras, bola para Flaco Lopes, bateu, Gil travou, a bola sobra pelo esquerdo, campo de ataque para Luiz Guilherme, tem Piqueires, enfiou para Piqueires, vai tentar o cruzamento, vem pro quarto em cima da marcação do Otero, dominou, puxou, perde a esquerda, cruzou, levantou, no gol, tentou o toque de cabeça, Flaco Lopes entrou, bateu! Aníbal Moreno! Lance pelo setor de direita do campo de ataque, o Gil travou, mas a bola sobrou pro Flaco Lopes, que cruza na medida do Aníbal Moreno, entre as costas da zaga do Santos e mete a bola no fundo da rede. Ele estufa o céu da boca do gol do Palmeiras, no céu Aníbal Moreno, na rede, no céu Aníbal Moreno, depois um lance bonito do Piqueires, depois uma invertida de bola da esquerda na direita, de cabeça ajeitou bem Flaco Lopes, Aníbal Moreno entrou para meter do fundo da rede, agora 2 Palmeiras, 0 pro Santos, gol em você, o maior do futebol, e essa emoção Aníbal Moreno que você proporciona, Aníbal Moreno, essa é a proporção, essa é a emoção que você proporciona à torcida peixeira, agora Santos 0, Palmeiras 2, no agregado 2 a 1 Palmeiras, o Palmeiras vai conquistando o título, a 22 minutos de bola rolando, 22 minutos de bola rolando, segundo tempo do jogo, detalhe até o Solera, na jogada